1894, depois de uma longa temporada na Inglaterra, o brasileiro Charles Miller chegou trazendo duas bolas na mão. O mundo da racionalidade nos deu de presente o esporte da imprecisão, que caiu como uma luva nas nossas chuteiras. O futebol é uma coisa que veio de fora, junto com o parlamentarismo, não é? Com o regime democrático, com a moeda, não é? Com a igualdade, com o feminismo, com a descoberta de que as crianças têm que ser tratadas com... o criminoso tem que ser tratado com respeito. Tudo isso veio de fora, são ideias importadas. Só que o futebol é uma ideia importada que não está fora do lugar. O jogo inventado na Inglaterra, que nós conseguimos não só tornar o esporte popular, mas nós nos tornamos mestres do futebol. 1930, primeira Copa do Mundo. O Brasil jogou só com cariocas no time. Os paulistas foram para a rua comemorar a derrota da seleção. Nelson Rodrigues escreveu assim sobre aquele Mundial. Ora, naquele tempo, o brasileiro era um vira-lata entre os homens e o Brasil um vira-lata entre as nações. Tínhamos futebol, tínhamos talento, tínhamos gênio, mas nenhum de nós acreditava em nós mesmos. Eu era um dos poucos delirantes que dizia pelas esquinas, apesar de os uruguaios terem sido campeões, o Brasil é o melhor futebol do mundo. Na década de 30, o Brasil já produzia craques em série. O futebol, essa invenção moderna criada para disciplinar os operários europeus, tinha enfim uma nova pátria. Leônidas da Silva e Domingos da Guia fizeram história na Copa de 38 na França. Em 39, a juventude troca a bola pelas balas de canhão. O mundo fica 12 anos sem Copa. Em 45, a bomba atômica jogada pelos americanos sobre Hiroshima, no Japão, acaba com a guerra. Cada povo tem a sua irremediável catástrofe nacional. Algo assim como uma Hiroshima, a nossa catástrofe foi a derrota na Copa de 50.